Bom, boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos, a todas. É um prazer enorme estarmos aqui novamente reunidos nesse espaço da FAPESP, esse espaço promovido pela FAPESP, para a gente discutir questões relevantes sobre a sociedade, sobre as mudanças climáticas e sobre os elementos centrais do plano que o programa FAPESP de Mudança Climática propôs para o plano científico que foi proposto para os próximos 10 anos de financiamento da FAPESP nas temáticas relacionadas a mudanças climáticas. Então, hoje nós estamos fazendo o nosso sexto webinário dessa série, e nesse webinário a gente vai tratar uma questão absolutamente relevante, né? A sociedade, né? E relevante às trajetórias de sustentabilidade que nós buscamos, né? Como sociedade. E o webinário de hoje, a temática é saúde e mudanças climáticas. Então, eu gostaria de abrir esse webinário convidando o professor Luiz Eugênio Melo para fazer a abertura em nome da FAPESP. Por favor, Luiz Eugênio, muito obrigado pela presença novamente na nossa série de webinários. Obrigado, Jean. Obrigado, demais colegas do Programa de Mudanças Climáticas da FAPESP, os convidados da sessão de hoje, a professora Sandra Racon e o professor Paulo Saldiva. Assim como o Jean estava dizendo, para mim também é um prazer estar aqui em mais esse evento. Nós estamos, nesse momento, planejando os nossos próximos 10 anos, e nesse sentido é fundamental a discussão com toda a comunidade científica e uma discussão ampliada com essa interlocução que esses webinários propiciam. Um aspecto muito importante com relação ao tema de hoje é que, no meu entender, ele é quase um pleonasmo, é quase como subir para cima. Falar de mudanças climáticas e falar de consequências à saúde é quase um pleonasmo. As mudanças climáticas claramente já têm impacto na saúde. A própria Covid, nesse momento, resultou na metrópole, aqui na Grande São Paulo, numa diminuição de problemas respiratórios por causa da diminuição da circulação de automóveis. Se eu tiver errado, o professor Saldiva certamente pode me corrigir, espero que gentilmente. E, de qualquer forma, os impactos das mudanças climáticas, eles serão decisivos, não só nessa esfera de como nós respiramos, por mais importante que isso seja, mas inclusive na possibilidade de nós ficarmos expostos ao ambiente externo. Há algumas estimativas que supõem que em algumas regiões do mundo não será possível um ser humano ficar mais do que 2 horas fora de casa ou fora de um ambiente com a temperatura controlada, dadas as condições de umidade e de temperatura que esses lugares vão ter e que serão incompatíveis com a vida humana num período prolongado de tempo, e prolongado, nesse caso, são 2 horas. Então, entendermos com clareza como esses processos se dão e de que maneira a ciência pode contribuir para que esse entendimento seja acelerado e que as nossas ações de mitigação e de controle possam se estabelecer da melhor forma é fundamental. E é por isso mesmo que a FAPESP não só já apoiava, como continuará a apoiar o nosso programa de mudanças climáticas. Com isso, eu termino aqui as minhas palavras de abertura e desejo sucesso a mais esse evento. Obrigado, Jean. Luiz, muito obrigado pelas palavras. Muito importante o apoio que a FAPESP tem dado ao programa e a essa temática, sem dúvida alguma. E obrigado também pelas considerações, relevando essa temática à importância que lhe é realmente devida. Eu gostaria de chamar agora o Paulo Artacho, que é coordenador do programa FAPESP de Mudança Climática, para nos dizer um pouco a expectativa, o projeto, o plano científico e tudo mais. Paulo, obrigado pela presença novamente. Gente, esse webinar faz parte de um conjunto de temas que nós estamos discutindo com a sociedade de uma maneira aberta, como o professor Luiz Melo deixou claro, e isso é uma das obrigações
de transparência do programa FAPESP de Mudanças Globais com a comunidade ao qual ele apoia. Então, nós temos, alencamos uma série de temas estratégicos para serem discutidos, né, que vão desde aspectos econômicos, aspectos de funcionamento dos ecossistemas, links com biodiversidade e assim por diante, e como não poderia deixar de ser, o estratégico tema da saúde e das mudanças climáticas. Né? Os links entre a questão de saúde e mudanças climáticas são tantos que eu não sei se os nossos interlocutores vão ter realmente tempo para falar de todos eles, mas principalmente eu gostaria de lembrar de um deles, né? Fazendo link com a questão do Covid, da pandemia do Covid-19 atualmente, nós observamos que existem milhares de vírus na Amazônia em equilíbrio com o ecossistema, tanto na fauna quanto na flora da floresta amazônica. E esses vírus são desconhecidos da ciência, em sua grande maioria, e atualmente estão em equilíbrio, no sentido em que nós facilitamos o contato da nossa sociedade com esses vírus. Outras pandemias como essa que nós estamos enfrentando do Covid-19 certamente virão, e é simplesmente uma questão de tempo. Pode demorar 2 anos, 5 anos, 10 anos, mas com certeza ela virá, e é nossa obrigação como cientistas ajudar a preparar a sociedade para a próxima pandemia que deverá chegar. Então, esse tema da saúde é absolutamente estratégico para o programa FAPESP de Mudanças Climáticas Globais, e felizmente é uma área onde o Brasil é muito forte, né? O Brasil se destaca internacionalmente por pesquisas nessa área, e o que nós queremos é estender essas pesquisas para a questão do impacto das mudanças climáticas, que certamente vão impactar bastante na questão da saúde. E eu, por último, queria só relembrar que nós tínhamos também mais um palestrante escalado para passar a sua mensagem hoje, que é a professora Helena Nader, mas problemas de último minuto impediram ela de participar desse webinar, então nós vamos contar com a presença da professora Sandra Reikon, da Fiocruz do Rio de Janeiro, que tem uma liderança muito grande na área de saúde e mudanças climáticas, e o professor Paulo Saldiva, da Faculdade de Medicina da USP, que tem uma atuação muito forte na questão dos impactos ambientais na saúde. Então, eu desejo a todos um excelente webinar, muito proveitoso tanto para o programa como também para todos que nos estão vendo nesse momento. Obrigado, gente. Então, Jean, volto para você. Maravilha. Obrigado, Paulo. Excelente. Realmente, a gente tem nessa temática um tema central, um aspecto central dentro do nosso programa, e do programa para do plano científico para o programa, perdão, e certamente a relevância que você coloca nessa temática, ela é realmente central. Eu gostaria de, antes de mais nada, deixar lembrar a todos, né, que estão nos assistindo, que as perguntas, né, para os palestrantes, né, para a Sandra Reikon e para o Paulo Saldiva, devem ser mandadas no e-mail que está na tela agora aqui do nosso webinar. Bom, então, sem mais delongas, na verdade, um dos aspectos centrais do plano, como o Paulo falou, é como é que a gente olha para as questões climáticas, para as questões de mudanças climáticas, de uma forma interdisciplinar, né? E certamente o desenvolvimento de estudos na área de saúde e mudanças climáticas, eles trazem essa tônica, trazem esse contexto que a gente precisa olhar de formatações e olhar em aspectos diferentes da abordagem científica para poder entender ou para poder propor soluções e para poder propor estratégias de enfrentamento, o caminhar a sustentabilidade, enfim. Então, são elementos centrais, né? E isso especialmente num país como a gente vive, que tem uma heterogeneidade de paisagens geográficas, socioambiental, socioeconômica, e alta complexidade, né? E essas desigualdades sociais, elas acabam levando a uma maior
ou uma menor vulnerabilidade às questões ambientais e às questões, eventualmente, claramente, de saúde e a exposição às variações mais extremas do ambiente, né? Bom, então, dentro desse contexto todo, a gente tem a contribuição de duas pessoas que são absolutamente centrais na discussão dessa temática no país, né? De grande relevância científica, né? E eu queria já aproveitar e chamar a primeira palestrante, né? Que é a professora a doutora Sandra Reikon, da Fiocruz, né? Que a Sandra, que é colega nossa na Rede Clima, coordenadora da subrede de saúde na Rede Clima, mas ela atua na Fiocruz em área de avaliação de risco à saúde humana, ecotoxicologia, gestão integrada da saúde, né? Dentro desse contexto bem amplo, né? E com a avaliação de impactos das mudanças climáticas na saúde e também em empreendimentos. Quer dizer, então, todo esse contexto, né? A Sandra tem uma história aí de contribuição nacional e internacional bem longa, né? Então, eu tenho certeza que a leitura que a Sandra fez da nossa proposta dentro do plano, dentro do contexto que ela trabalha, será de grande valia para essa discussão toda. Então, Sandra, por favor, muito obrigado pela presença. A gente agradece muito a sua disponibilidade. E, por favor, the floor is yours. Boa tarde a todos. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo bem, sim, Sandra. Pode continuar. Ah, ok. Boa tarde a todos. Muitíssimo obrigada, Luiz Melo, professor Paulo Artacho, Jean. É um prazer poder compartilhar com vocês esse espaço e esse tema, que é um tema que realmente envolvente, necessário e que está atualmente na crista da onda, né? Então, acho que vai ser muito bom a gente ter essa oportunidade. Bom, como já foi dito pelos meus colegas, e o professor Paulo Saldiva, que está aí também, graças, que bom que ele pode vir, né? Que bom. Desculpa, hein, que eu não estou vendo ninguém aqui, né? Sempre a gente está com essa questão, esquece de alguém. Bom, então, a questão da saúde, mudança climática, até o início da década de 2000, ela era pouco mencionada, inclusive pelo próprio IPCC. Somente no terceiro relatório do IPCC, em 2001, é que a mudança climática ela começou a ganhar espaço, ao nível internacional, inclusive relacionado com a saúde. Em 2007, nós já tivemos, né, uma ampliação do tema e uma discussão internacional fantástica. E desde desse período, não só os estudos, né, eles vêm se ampliando, e as redes também, inclusive a nossa rede, né, a Rede Clima, ela foi estruturada mais ou menos em 2006, 2007, e em 2014, né, nós já verificamos pelo gráfico que houve um dobro de pesquisas relacionadas com as mudanças climáticas, né? Bom, essas mudanças, como já foi falado, né, inclusive pelo próprio diretor científico da FAPESP, não dá mais para a gente fechar os olhos, não dá. Ela está aí, ela é evidente, ela já está acontecendo, ela já tem os impactos. Então, nós temos realmente é que agir, e nós precisamos ser proativos. Bom, as mudanças climáticas em relação à saúde, ela tem efeitos diretos e indiretos. No entanto, o que vai diferenciar a severidade do dano são os determinantes sociais da saúde. Então, nós temos as secas, nós temos as enchentes, nós temos as ondas de calor, que são, nós, normalmente, os desastres, eles trazem um impacto direto com danos à saúde, com mortes, como nós temos visto em vários países, inclusive aqui no Brasil, inclusive aqui no Rio de Janeiro, nós, né, nós tivemos
200 e tantas mortes na região serrana, acho que foi 2011, 2010, não estou com a data certa aqui, mas, enfim, nós também já evidenciamos isso, né? E os efeitos indiretos, eles estão relacionados com a qualidade da água, com a qualidade do ar, com o uso da terra, né? E com as mudanças ecológicas. Mas todos eles, não é uma caixinha para cada um, todos eles estão interrelacionados. E a dinâmica social, né, que responde pela questão dos determinantes sociais da saúde, como idade, sexo, status de saúde, status socioeconômico, mobilidade, conflitos, migração, infraestrutura de saúde, capital social, tudo isso vai estar relacionado diretamente com a severidade do dano. A COVID, como meus colegas já mencionaram, né, ela trouxe esse exemplo, né, muito, muito transparente para todos nós. Obviamente, a COVID não escolheu nem status social, nem cor, no entanto, nós sabemos que os mais pobres, logicamente, é onde nós temos a maior taxa de mortalidade, onde nós temos as maiores dificuldades, inclusive, para internação. Enfim, isso aí é conhecido de todos nós aqui, né? O que vem acontecendo em relação aos efeitos? Bom, na década de 2000, no início de 2000, 2001, por aí, os estudos das mudanças climáticas, eles estavam bem relacionados com a questão cardiovascular, já estavam, né, relacionados com a questão cardiovascular e com a questão da poluição atmosférica. E tínhamos também algum conhecimento em relação às zoonoses. Bom, e aí os desastres começaram, né? Eles já estão presentes em nossas vidas faz algum tempo, e aí começa a aparecer a questão dos transtornos psicoemocionais, psicocomportamentais, as depressões, ou seja, as doenças mentais. A mudança climática, ela traz um impacto direto relacionado com a segurança alimentar. E com isso você tem um impacto da desnutrição. O exemplo que nós temos hoje, que está acontecendo, né, no Pantanal e ainda está, e na Amazônia, onde os indígenas do Mato Grosso do Sul perderam toda a sua terra, toda a sua colheita, todas as suas pequenas roças, né, eles estão sem comer, eles estão verdadeiramente sem alimentos. É um exemplo, bom, nós temos vários exemplos, né? Nós temos também a questão das alergias, as doenças cardiovasculares, as doenças infecciosas, que estão muito relacionadas às condições de vida, né, dessas famílias. Nós temos a questão dos envenenamentos, exatamente por conta das águas contaminadas, do ar poluído. E temos as doenças respiratórias, que não é de hoje que nós já temos esse conhecimento. A WHO, ela estima que entre 2030 e 2050, aproximadamente 250 mil mortes irão ocorrer anualmente. Isso aí em 2015. Em 2019, isso já está sendo corrigido e já aumentou esse número. Ele já está sendo rediscutido e reestudado devido à questão do quanto se acelerou a questão das mudanças climáticas, né? Isso aí, a gente sendo otimista, para um cenário de 12 graus. Então, o que acontece? O estresse pelo calor, ele traz um incremento da mortalidade, principalmente para os grupos populacionais com doenças pregressas, aquelas pessoas com comorbidades. Nós estamos já verificando essas questões. A questão das inundações, do deslizamento, tudo isso já é transparente para a sociedade mundial e para o Brasil também. Os impactos indiretos, como nós colocamos, né? Nós estamos no Pantanal, nós estamos trabalhando no Pantanal, o incremento de transtornos psicoemocionais
É realmente inacreditável. E as pessoas, elas não sabem como relatar o que elas estão sentindo. Então, quando você começa a conversar com elas, a primeira reação delas é começar a chorar. E realmente a situação é muito triste, mas é um choro incontrolável. O que chama a atenção dos psicólogos, dos terapeutas, dos psiquiatras, o que está acontecendo, né? Bom, e nós temos, em relação a tudo isso, nós ainda temos os impactos econômicos, sociais, ambientais, que também o Pantanal e a Amazônia, eles relatam e mostram muito bem todo esse panorama. Então, como avaliar esses impactos das mudanças climáticas sobre a saúde? Quais são os principais desfechos que estão associados ao clima? Como podemos avançar e sermos proativos nessa situação, não é? E a questão dos parâmetros climáticos, quais são os mais importantes? Porque nós temos aí uma questão da modelagem que a saúde ainda encontra dificuldade em trabalhar com as projeções dos modelos climáticos, né? Que a gente também não pode esquecer que nós estamos num grupo multi-interdisciplinar e transdisciplinar. Mas falta, eu diria que um denominador comum, porque o grupo de participantes dos projetos, né, das pesquisas da área ambiental, normalmente eles têm dificuldades na área de saúde e vice-versa, né? Então, nós queremos analisar o impacto de curto prazo ou longo prazo? Que variáveis, indicadores, né, nós podemos recomendar para os programas de vigilância atuarem de forma proativa. Então, a escala que nós vamos trabalhar, nós não podemos esquecer que o Brasil é um país complexo, é um país muito heterogêneo, com marcas, né, estruturais em relação aos determinantes sociais da saúde. E isso modifica exatamente os desafios que nós temos dessa complexidade. Esses impactos na saúde, eles são multifatoriais, não lineares. Então, o mapa do Brasil, com diferentes cenários, diferentes aumentos de temperatura para o cenário 8,5, ele já mostra que nós temos um range, né, de temperatura média relacionada com esses cenários, que vai de 5,8, de 4,8 a 7,8 na região centro-oeste, onde nós temos o bioma Pantanal. Então, nós já estamos verificando esse aumento real da temperatura, né? Bom, então, nós estamos realizando alguns estudos que mostram que as condições da saúde combinadas, relacionadas com a questão da temperatura, eles já trazem um cenário do Brasil como um todo, do pior cenário possível, por exemplo, para Rio Branco, Teresina e Cuiabá. Bom, Cuiabá, nós tivemos agora, 2 meses atrás, né, chegou a 49, 51, com sensação térmica de 55 graus. E eu frequento a região há muito tempo, trabalho na região há muitos anos, né, e realmente é insuportável. E a desidratação era o que mais nós estávamos vendo há 2 meses atrás, lá na região, inclusive na região de Poconé. Então, nós também estamos avançando, né? O Brasil está fazendo vários estudos relacionados com a temperatura bulbo-úmido, que é exatamente você traduzir para o corpo humano o que essa sensação térmica significa em termos de saúde, né? Além disso, bom, o Brasil, ele tem um bom domínio em trabalhar com dados secundários. E eu diria que nós estamos quase esgotando a quantidade de estudos que nós já fizemos com dados secundários. Nós precisamos avançar em estudos com dados primários. Nós precisamos avançar em estudos de
de intervenção, estudos de efetividade das ações, né? Estudos de tendência, reduzindo as incertezas associadas. E porque os bancos que nós usamos, por que quase todo mundo trabalha com a questão da mortalidade? Porque é o melhor banco que nós temos. O banco do DataSUS, para trabalharmos com a morbidade, com as doenças, ele vai sendo colocado à disposição pouco a pouco. Então, por exemplo, nós queremos trabalhar com a COVID, mas nós não temos ainda o banco completo. Então, nós trabalhamos com o quê? Fazemos um estudo de tendência. Mas existem muitas incertezas, né? Então, nós também trabalhamos com os dados primários. E aí, isso aqui é um resumo de um estudo que foi feito na Amazônia em parceria com o professor Paulo Artacho, de avaliação de estudantes, por exemplo, expostos às queimadas, aos incêndios, e a perda de função pulmonar. Quando você verifica e você conversa com essas crianças e adolescentes e com os professores, eles não têm muitas queixas, mas quando você vai fazer a pesquisa, você verifica que muitas dessas crianças elas já perderam parte da função pulmonar, né? Então, elas têm alguns efeitos subclínicos e têm efeitos leves, por exemplo, de asma. No entanto, nós temos que ser proativos, nós não podemos esperar internar e morrer, nós temos que ser proativos. Então, eu acho que as pesquisas elas têm que buscar essa inovação. Nós não podemos esquecer que, nos últimos estudos da OECD, ela coloca que em 2050, a principal causa da prematuridade relacionada com as mortes, né, vai estar vinculada à questão do material particulado 2.5. Então, nós não podemos esperar que chegue até lá para sermos proativos, né? Nós temos que agir o quanto antes. Então, e temos algumas novidades, né? Eu diria que novidade, possivelmente o professor Saldiva já conhece esse estudo, que vai ser publicado ainda, ele está circulando na internet, mas não foi, que é a questão da exposição ao material particulado e a densidade e a perda da densidade óssea em grávidas. Nós já conhecíamos vários efeitos, né, da exposição aos materiais, ao material particulado, e o efeito na gestação e o efeito também na criança ao nascer, né, no baby ao nascer. Mas esse estudo ele traz exatamente a perda óssea devido à associação da osteocalcina sérica com material particulado 2.5. Né? A osteocalcina é um marcador de remodelação óssea. Então, ele aumenta o risco da osteoporose e fratura óssea. Nós não podemos esquecer que esse tipo de impacto ele já está contribuindo negativamente para os ODS, para a Agenda 2030. E nós estamos comprometendo uma futura geração. Então, de nossa responsabilidade realmente agirmos, né? O mais rápido possível. Bom, em relação aos efeitos diretos, que eu já estou me relacionando com eles, né? A COVID, ela, no nosso caso aqui no Brasil, né, que temos uma heterogeneidade não só populacional, mas também de biomas, de determinantes sociais da saúde, temos de tudo um pouco, a COVID ela vem mostrar e ela vem realmente alertar a população brasileira e os pesquisadores dessa contribuição da poluição do ar e o risco da mortalidade. Nós temos vários estudos que foram realizados, né? Nós temos também vários pesquisadores que estão fazendo já esse tipo de estudo aqui no Brasil.
Mas nós temos, a nossa dificuldade é a falta de um monitoramento contínuo, né? Principalmente nas regiões dos incêndios florestais. Nós não temos, com exceção do Acre, que tem, o Foster Brown tem monitoramento com sensores, o que facilita muito, inclusive, para que a gente possa validar os dados, né, de AOD da NASA que nós estamos usando também. Quando eu digo nós, eu estou falando da comunidade científica como um todo, né? Então, os primeiros estudos que foram realizados, tanto na China, na Inglaterra, nos Estados Unidos, na Itália também, esse aqui, inclusive, acho que é o da Itália, eles já conseguem evidenciar que a taxa de mortalidade, existe um aumento da mortalidade variando entre 8% e 15% para cada aumento de um micrograma por metro cúbico de material particulado, 2,5. Isso é gravíssimo, isso é gravíssimo. E a pergunta que se faz é o seguinte: será que esse aumento que está ocorrendo agora no Amazonas, no estado do Amazonas, ele está relacionado com todas essas queimadas que nós temos presenciado? É uma das perguntas, né, que nós temos. E as implicações da temperatura e da umidade no aumento da COVID nas diferentes regiões do país? Nós conhecemos? Também não conhecemos. Né? Então, além disso, novos conhecimentos vieram complementar esse estudo da COVID, né? Que é a questão do dióxido de nitrogênio, a questão dos óxidos de nitrogênio relacionados com ozônio, né? E o aumento das infecções e principalmente da mortalidade relacionada ao COVID. Então, o que a associação foi feita com o dióxido de nitrogênio? Para cada aumento de 1 grama de material particulado, você tem um incremento do número de casos de 2,5, o número de casos, tá? O que eu estou falando é um pouquinho diferente do que eu falei anteriormente, né? E essa figura aqui, ela vai mostrando exatamente o quanto ela se afasta, né, do valor 1, né, do risco. Ela vai mostrando a magnitude do impacto relacionado com os poluentes atmosféricos, né? Bom, aqui nós temos um estudo que eu considero que é um estudo importante para o Brasil, né? Devido à sua diversidade biológica, diversidade de clima, diversidade de tudo, é exatamente relacionada com a temperatura bulbo úmido, que é o conhecido WBGT, quando nós trabalhamos para o cenário 8,5, quando nós trabalhamos com percentil 90. O que que acontece? O que nós verificamos? Nós verificamos que, para um aumento, aqui nós não estamos mais falando de relacionando com o cenário 2,5, 4 ou 6, não. Nós estamos falando em aumento de aquecimento. Então, um aumento de 1,5, né? Que nós já, em muitos municípios, já ultrapassamos isso, inclusive, né? Qual seria o cenário? E a gente verifica aqui pelos mapas, né, que nós temos o maior percentual de dias num período de um ano em que a temperatura corporal ultrapassa o percentil 90 relacionado com o período histórico, né? Na região norte, não, no bioma amazônico, pegando um pedaço do bioma Pantanal também e uma pequena parte que vai até o Maranhão. Então, nós temos realmente um cenário extremamente complexo. Aqui é um cenário que nós estamos trabalhando ainda com WBGT, mostrando o seguinte: quais cidades vão ser mais afetadas, né, ao longo desse aumento de temperatura. Então, fica evidente que Cuiabá, Porto Velho e Manaus, né, serão as capitais mais afetadas,
Cuiabá já está sendo, inclusive, com incêndio, os incêndios florestais do Pantanal, ficou evidente isso, né? E a procura também para o serviço de saúde, que aumentou muito, e já vem aumentando desde o ano passado. Ano passado, nós tivemos um aumento de 50% em relação à internação em menores de 5 anos. Nós tínhamos, em média, 2.500 internações. Ano passado, nós tivemos 5 mil internações de crianças relacionadas com a questão das queimadas. E esse ano nós estamos avaliando esses dados agora, mas tudo indica que será maior ainda, né? Então, nós verificamos o seguinte, que esse impacto para a temperatura corporal relacionado com as questões de estresse térmico é uma questão que os serviços de saúde, eles precisam ter condições de atender essa população. Eles precisam atuar de forma proativa. Eles e todos nós, logicamente, né? Aqui é um estudo de tendência quando a gente compara internação e óbito, também utilizando o aumento, né, do aquecimento. E a gente verifica que em todas essas cidades, nós fizemos isso para o Brasil inteiro, mas nós verificamos que para todas essas cidades nós temos uma tendência a um cenário de superaquecimento, né? Chegando Maceió, Cuiabá, Rio de Janeiro também, nós verificamos que tanto a mortalidade quanto a internação, eles têm um comportamento similar. O que, que vai diferenciar? Exatamente, possivelmente são os determinantes sociais de saúde. Bom, você tem acesso a serviços de saúde? Você tem condições de uma adaptação? Que tipo de adaptação? Como os serviços de saúde da sua localidade estão preparados para atender? E atender, aqui o tempo é muito importante. Então, a adaptação ela tem que estar junto, porque, senão, esses impactos, nós não vamos conseguir, obviamente, controlar isso em toda a região, em todos os municípios da Amazônia, da região centro-oeste, né, e de outras regiões do país. Então, eu acredito que estudos multicêntricos deveriam ser estimulados, fomentados, para que a gente realmente conseguisse desenvolver, né, esses estudos, testar outros modelos, né? Nós sabemos que o grupo lá de Londres, da modelagem climática, eles estão trabalhando com vários outros modelos. Bom, nós estamos trabalhando com o INPE, então nós estamos acompanhando todo esse desenvolvimento metodológico também. Aqui a questão do estresse térmico. Nós verificamos também que o estresse térmico é uma realidade. É uma realidade a partir dos 2 graus, a gente observa isso, né? E aqui nós estamos comparando doença cardiovascular com respiratório. E eles seguem, tanto o respiratório quanto o cardiovascular, eles seguem a mesma tendência. Então, isso aqui são comprovações, né, já verificadas. Isso aqui é uma foto que nós tiramos agora, recente, lá no Pantanal, e que mostra... aqui, não sei se vocês estão vendo, mas mostra exatamente o que aconteceu agora, em 2020, relacionado com os focos de queimadas. As concentrações de material particulado chegaram a 600 microgramas por metro cúbico nessa região. E nós temos vários casos, inclusive, de brigadistas, bombeiros, inclusive indígenas, que são voluntários, né, que tiveram queimaduras pulmonar, que estão, inclusive, internados. Tivemos óbitos também, eles foram pouco falados, mas nós conhecemos, inclusive, um estudante da UNEMAT, da Universidade Estadual, que era voluntário, né? Aconteceu isso também. Bom, aqui... agora vamos falar um pouquinho, né, da questão das zoonoses, que o professor Paulo Artacho muito bem lembrou essa questão. Bom, o nosso principal problema está no uso do solo, todo mundo sabe disso, mas esse estudo que foi realizado, né, foi concluído em 2010, e eles já estão fazendo um outro estudo relacionado com essas questões
mundiais, né, as questões do planeta, a questão das zoonoses. Então, a gente verifica que 26% das zoonoses nós ainda desconhecemos as causas. E depois é o uso do solo, o principal fator desencadeador das doenças, né, relacionadas com a saúde silvestre. Nós sabemos disso. E na Amazônia não é diferente. Na Amazônia, a questão tanto do desmatamento quanto das queimadas é uma via de mão dupla, relacionados com os projetos de desenvolvimento, com a perda de biodiversidade, com a questão das enchentes, a questão da perda de habitats, tudo isso. Eu sei que eu estou demorando um pouquinho, gente. Mas nós não podemos esquecer também, né, que a COVID está dando essa possibilidade da gente aprofundar a questão das zoonoses. Nós temos o Instituto Evandro Chagas, lá no Pará, é a instituição que tem o maior conhecimento, bom, eu não sei se tem o maior, mas tem muito conhecimento sobre as viroses, os vírus conhecidos e os desconhecidos, como foi colocado pelo professor Paulo Artacho. Os compêndios que eles acabaram de publicar é impressionante. É colocado que a Amazônia é o local do mundo com maior quantidade de vírus. No entanto, nós brasileiros, não somos exportadores de pandemias, muito menos de pandemias. É bom lembrar isso, né? No entanto, estima-se que 60% das doenças infecciosas, né, que circulam entre animais e humanos, e aí o conceito de One Health, uma única saúde, né, desses 72% são causados por patógenos da vida silvestre. E o que, que nós estamos vivenciando agora no Pantanal? Nós estamos vivenciando o seguinte: os animais que não morreram queimados, desidratados, com sede, com fome, eles estão à procura de alimentos. E aonde que eles vão procurar esses alimentos? Eles estão procurando esses alimentos nos silos, nas casas, né, nas áreas urbanas. Então, nós temos um risco iminente aí. O rato selvagem, que é transmissor do hantavírus, por exemplo, está sendo encontrado em áreas urbanas. O hantavírus é uma virose, né? Eu diria que até pior do que a COVID. É pior do que a COVID. É uma doença que também, né, ataca o sistema pulmonar, mas ele é letal. Então, bom, a questão também dos morcegos. Não tem floração, não tem alimento. Então, esses organismos estão sendo encontrados nas áreas urbanas, e isso representa um grande risco. Bom, não é de hoje que pesquisadores do mundo inteiro têm discutido o conceito de One Health, porque é uma abordagem da inter-relação da saúde humana, animal e ambiente, e que nós não podemos dissociar a questão da saúde animal da saúde humana. Então, eu acredito que agora a gente consiga avançar um pouco mais nas pesquisas relacionadas com o One Health. Nós temos muitas pesquisas em desenvolvimento no país relacionadas com a saúde silvestre, mas nós precisamos de uma outra abordagem que eu vou mencionar mais à frente, tá? Sandra, bom, oi. Viu, se você puder ir chegando para o final, a tá. Gente, por favor, obrigado. Tá. Aqui é só um mapa que a gente mostra a questão da vulnerabilidade social, como ela é importante, como ela vai influenciar nos cenários de mudanças climáticas. Isso aí não, também acredito que não seja novidade, nós sabemos disso. Então, quais são os grandes desafios, né? Aqui eu coloquei basicamente uma ideia geral, porque são muitos, né? A implementação de um programa de monitoramento da qualidade do ar em áreas de incêndios florestais e urbanas, porque as áreas urbanas, por exemplo, Poconé, Barão de Melgaço, né, que foram áreas muito queimadas, Cáceres, elas estão muito próximas das áreas florestais.
compartilhado com a Secretaria de Saúde, Ambiente e Agricultura no âmbito da vigilância participativa. A população ela tem que participar, ela tem que internalizar essas questões. Com a comunicação de risco para a sociedade. Desenvolver um programa de monitoramento de efeito dos incêndios para os trabalhadores, que, por incrível que pareça, hoje é a maior queixa que nós temos. São os trabalhadores dos incêndios que estão pedindo para que façamos um estudo com eles. Eles querem saber como está a situação de saúde, se eles podem voltar ao trabalho, enfim, uma série de questões que estão sendo colocadas. O fortalecimento da atenção básica. A atenção básica é a porta de entrada. Então, se nós não fortalecermos a atenção básica, né, que obviamente faz parte do SUS, nós podemos reduzir muito, não só o custo do impacto das mudanças climáticas para a saúde humana, como podemos evitar mortes se nós fortalecermos a atenção básica. Principalmente em áreas de populações tradicionais, populações vulneráveis. Desenvolver um programa de saúde nas escolas, em parceria com o MEC, para a inserção da temática das mudanças climáticas, com foco na saúde. Eles têm mudança climática, mas não se fala de saúde. Todos os financiamentos deveriam apresentar como produto um material didático para as escolas e textos para a popularização da ciência. Desenvolver pesquisas voltadas para os mecanismos de ação dos efeitos sinergísticos, por exemplo, a questão da poluição do ar e mudança climática. Isso aí já tem bastante coisa sendo feita também, inclusive até alguns alunos do professor Saldiva, alunos que nós orientamos juntos e tudo. Mapeamento das áreas hotspots de emergência de zoonoses. Como o professor Paulo Artacho mencionou, as áreas protegidas, elas exercem um buffer na Amazônia, né, e fazem com que as comunidades indígenas não sejam atingidas pelas zoonoses, elas fazem com que as comunidades em áreas mais remotas também não tenham, né, a gente desconhece surtos realmente representativos. Lógico que tem criança morrendo de raiva, teve caso recentemente aqui também, né, bem próximo da gente. Então, uma outra coisa importante que a gente não poderia perder são esses animais que estão mortos. Desenvolvemos um biobanco nacional de saúde silvestre e analisar quais são os vírus que foram encontrados nas carcaças desses animais. Nós temos laboratórios fantásticos nesse país, mas esse biobanco é de necessidade extrema. Estudos de adaptação e também estudos de mortes evitáveis, porque tudo isso que está sendo colocado aqui vai, de uma forma ou de outra, pode chegar ao óbito. Como podemos evitar isso, né? Indicadores de sustentabilidade do bem viver, uma análise crítica dos benefícios e as implicações sobre a importância da inserção da saúde em todas as políticas. E desenvolver um programa de capacitação para profissionais de saúde para atuação na vigilância participativa. Eu acredito que esse panorama geral, né, a gente vai poder discutir. Muitíssimo obrigada e desculpa ter passado um pouquinho do tempo. Oi, Sandra. Bom, muito obrigado. Na realidade, o tema, sem dúvida nenhuma, é complexo, é fascinante e a gente tem uma lista de desafios que a gente agradece muito você ter nos apresentado. Acho que todo o contexto que você trouxe é um desafio que a gente, certamente o programa na FAPESP vai buscar formas de poder contribuir com o avanço científico nessas temáticas. Muito obrigado mesmo. Eu já queria passar rapidamente para o professor Paulo Saldiva, para ele fazer as suas considerações, que a gente, na idade, como no, na programação, a gente tinha três pessoas participando, mas infelizmente
A professora Helena não pôde participar, né? Então, a gente vai passar diretamente para o professor Saldiva. Então, eu queria agradecer muito a presença. Eu acho que o professor também, a gente não tem muito o que falar, tem uma contribuição super importante para a temática. Professor titular da Faculdade de Medicina, contribui no Instituto de Estudos Avançados da USP. Professor, por favor, a tela é vossa. Obrigado pela contribuição, obrigado por comparecer, professor. Professor Jean, foi um. Primeiro, eu queria começar agradecendo a você, ao Paulo Artacho, à FAPESP, ao Luiz Melo e toda a equipe de apoio, e a oportunidade de estar aqui junto com a professora Sandra Reikon, que é uma das lideranças no nosso país. Eu vou focalizar bem especificamente a minha fala em clima. Eu não vou falar de poluição, e. Que estão correlacionados, são eventos correlacionados. E eu vou falar sobre exatamente clima e saúde, porque esse é o primo pobre das mudanças climáticas. Existem hoje no Web of Science mais ou menos 550 mil artigos sobre clima publicados, né? E clima e a parte de saúde, ela não aparece nos 100 primeiros. Então, ainda tem um espaço grande para ser feito em termos das alterações do clima em si, na saúde urbana. Eu também não vou propositalmente falar de desastres naturais. Quando você vai ver o IPCC, se fala muito sobre segurança alimentar, que afeta a saúde com desertificação de solos, de perda de capacidade produtiva. Se fala também de segurança hídrica, com esgotamento de recursos hídricos e salinização de aquíferos. Eu não vou falar sobre isso. Se fala muito sobre desastres naturais, como deslizamentos, tufões, inundações. Eu também não vou falar isso. E também não vou falar das doenças transmitidas por vetores, que também sabidamente são influenciadas pela alteração em temperatura e regime de chuvas, que favorece a eclosão de insetos transmissores de doenças. Eu vou falar só sobre temperatura, variações de temperatura. Vou apresentar o seguinte desafio, né? A nossa vida começa no paralelo 10, possivelmente a vida do sapiens, né? Com condições peculiares de clima e ciclo de luz. Progressivamente, os humanos, os sapiens, foi alcançando latitudes mais extremas, mas isso demorou uma janela de tempo superior a 150 mil anos para que ele chegasse até próximo dos extremos do planeta, próximo às esferas polares. E para isso teve que ter algumas adaptações fisiológicas movidas por pressão seletiva. A primeira delas foi variações na expressão do receptor de melanocortina. Na Etiópia, você tinha que ter uma proteção por melanina, porque muita luz ele podia oxidar as vitaminas do complexo B12 na pele, né? E com isso você não fazia divisão celular. Por outro lado, à medida que você ia para latitudes maiores, você tinha que reduzir esse filtro de melanina para poder permitir que houvesse oxidação do tococalciferol, que está no subcutâneo, e produzir vitamina D. Se você não tiver vitamina D, você faz fratura óssea. A densidade de receptores e os tipos, nós temos várias famílias de receptores de temperatura que transmitem a temperatura por convecção e radiação e vão, através de receptores sensitivos, deflagrar medidas de controle de temperatura. Então, nós tivemos também que é mudar, à medida que você vai para lugares mais frios, você vai mudando a família de receptores para você poder se adaptar e ter conforto térmico numa determinada região. E também alterações da conformação corpórea. Um pastor etíope é longilíneo, corre, tem um tipo de musculatura, tem mecanismos de controle de transpiração que são bastante diferentes daqueles de um Inuit, que fica no norte do Alasca. Ou seja,
A gente pode treinar quanta maratona quiser, porque houve uma mudança, porque fenômenos genéticos e também epigenéticos que favoreceram um determinado tipo de compleição para as regiões quentes e outra para os inuits nas regiões mais extremas. O inuit, ele é gordo, ele tem um manto de gordura, ele é bem brevilíneo, a relação massa-superfície é bastante diferente daquela de um pastor etíope. E ele não, mas ele não faz, ele não tem, por exemplo, infarto do miocárdio, embora ele tenha um índice de massa corporal elevado. Na realidade, ele seleciona mecanismo de absorção de metabolismo de lípides que previne o entupimento de artérias. Eles têm problemas com fragilidade óssea por causa da falta de vitamina D, né? E também houve adaptações de moradia. Por exemplo, os inuits, eles construíram não só uma roupa diferente, como também eles tiveram um mecanismo de relação social muito distintos. Um inuit, por exemplo, numa tribo, se a tribo captura uma baleia, por exemplo, ela toma aquilo que necessita para manter a comunidade, mas deixa fragmentos, esses pedaços desse alimento, dessa proteína, em áreas de passagem de outras tribos. Não precisa de freezer, né? Então você pode deixar. E lá você consegue, então, ter um mecanismo de solidariedade. Ou seja, as condições extremas de temperatura foram um motor para que a evolução, que a pressão seletiva e fenômenos epigenéticos ocorressem. Só que agora a coisa mudou. A migração externa, o indivíduo está na Síria, por exemplo, e ele tem asilo na Finlândia, por uma crise política. Bom, como é que fica, né? E também, com o envelhecimento da população, aqueles mecanismos de controle de temperatura, que é, por exemplo, variação do calibre das artérias periféricas. Com frio elas contraem, com calor elas dilatam. Ela começa a não funcionar, o termostato quebra com a idade, ou vai tendo perda da funcionalidade disso, então cada vez estamos mais velhos. Também mais obesos, onde temos então um cinturão de lipídio que modifica a nossa capacidade de troca de calor, e doenças que desnervam e comprometem esses mecanismos de integração autonômica, como, por exemplo, a desnervação do diabetes. Feito esse cenário, vamos ver, apresentar resultados, para a gente poder ter tempo para discutir. Eu faço parte de uma rede que, esse é o primeiro trabalho nosso publicado algum tempo atrás já, que estuda, é um experimento simples, muito pouco criativo, mas que ganha pela força da massa de dados. Isso é a MCC, Multi-Country, Multi-City Network, que coleta dados de clima em mais ou menos 450 cidades do mundo, e ao longo de longos períodos do ano, e a gente vai ver, por exemplo, o que acontece com variações de temperatura, né? Então, vamos ver, por exemplo, cidades, tem algumas cidades selecionadas, né? Veja, por exemplo, o que acontece com Montreal. Montreal, ele tem como é que você lê esses gráficos? Aqui embaixo é temperatura, né? Temperatura observada naquela cidade, então, Montreal, e aqui você tem uma chamada zona de conforto térmico, que é basicamente a região onde pode variar a temperatura e muito pouca coisa acontece, né? Então, você vai ver, por exemplo, que aqui, essa barra central, é a temperatura de menor efeito. E aqui é o percentil 95, quer dizer, os 5% dos dias mais quentes e 5% dos dias mais frios. Você tem cidades como Toronto, Estocolmo, que varia muito pouco, eles têm uma amplitude térmica muito grande. Você vê, por exemplo, Montreal, ela varia de menos 20 até 25 graus, tem 45 graus de amplitude térmica, sem que ocorra nada de alteração de doença, né? Aqui você, a média está em torno de Montreal, está em torno de 10, 12. Você vê que a cidade geralmente, a população tem um limiar para calor, mas a temperaturas inferiores. Você mora em lugar mais frio
do que a tua zona de menor efeito, mas muito próximo dela. Por que isso? Né? Porque a curva que relaciona aumento de mortalidade com calor, com aumento de temperatura, é muito mais acentuada. A inclinação da curva é muito mais acentuada. E você tem mecanismos mais eficientes para combater o frio, seja fisiológico, seja, por exemplo, é mais fácil acender uma lareira, ou acender um fogo, ou colocar um casaco, do que você ligar um ar-condicionado. Então, a gente se protege do calor. Na realidade, esse é o nosso sistema. Então, você vê que Montreal ela se adaptou muito bem por mecanismos fisiológicos da população, quanto e da cidade, que as ondas de calor é que contam para eles. Cidades mais antigas, como Londres, por exemplo, né, elas têm, pelo tipo de construção, uma curva que existe uma vulnerabilidade a calor e uma vulnerabilidade a frio. Enquanto que Nova York, de novo, um exemplo, está muito mais preparada para frio do que para calor. Vamos ver agora no Brasil. Né? No Brasil, né, vamos analisar aqui a história, por sorte, né, por ordem alfabética, sobre as cidades brasileiras que a gente estudou. São 15 anos de medidas diárias de temperatura e dados de mortalidade. E aí a gente vai ver, por exemplo, que as pessoas começam a morrer de frio em Teresina quando a temperatura começa a cair de 26 graus, enquanto que São Paulo começa a morrer de calor quando a temperatura ultrapassa 26 graus. Você tem cidades como, por exemplo, Recife, né, que, pelas condições do clima, o Salvador, que varia muito pouco. Né? O Salvador praticamente não tem efeito de calor e predominantemente mais de frio pelas próprias condições meteorológicas locais e também adaptações locais. Como é que se adapta as pessoas? O que explica essa diferença entre Teresina e São Paulo? Possivelmente a construção e também uma coisa chamada gordura marrom. Um dos maiores desafios que a gente tem quando sai do útero, que está termostatado a 36,5, né, e cai no mundo, né, você adaptar as variações de temperatura. Tanto que os prematuros que ainda não conseguiram fazer esse tipo de controle fino ficam numa incubadora. Qual o principal mecanismo que as pessoas têm para se adaptar cronicamente ao calor? É ter um tipo de gordura que tem muita mitocôndria e tem uma proteína que desacopla ATP de ADP, fazendo então que libere calor, como se tivesse um aquecedor interno. E isso, essa termogenina, então essa gordura praticamente a gente acreditava que desaparecia depois, quando começava a puberdade, mas hoje se viu que em condições de até adultos com ressonância magnética, que você consegue fazer espectroscopia in situ em diferentes órgãos do corpo, você consegue fazer metabolômica, você vê que ela pode reaparecer frente a mudanças climáticas, frente a alterações de temperatura. Então, a climatização de longo prazo é basicamente por quanto de gordura marrom que você tem no organismo. Bom, isso feito, vimos que não existe uma faixa de clima única para o Brasil, depende da latitude. E mesmo na cidade de São Paulo, quando você pega São Paulo, vamos pegar aqui São Paulo, ela responde a frio e calor, vamos ver se ela é igual nas suas diferentes partes. Por exemplo, aqui, como é que você lê esse gráfico? Né? A gente separa São Paulo, como você tem bairros com muita população, você tem cidades dentro da cidade de São Paulo. Então, nós temos temperatura regionalizada e mortes regionalizadas. O que acontece em Itaquera? Né? Isso aqui é o dia da morte, né? E aqui são diferentes defasagens de tempo. A relação da morte desse dia com a temperatura de 5 dias antes, né? Aqui é a temperatura do dia, assim, né? Quando a morte em função da temperatura. E aqui a estrutura defasagem no tempo. Então, aqui nesse plano, eu tenho a temperatura e o risco de morrer da temperatura 5 dias antes do dia da morte, aqui 10 dias antes da morte. Então, como você vê, em Itaquera, o pessoal morre de calor. No dia, o risco de morrer nas ondas, nos extremos de temperatura de Itaquera, é substancial, ele chega a ser maior do que a média da cidade, bastante grande, e chega a mais ou menos 1,5%, 50% a mais do que era esperado para a cidade nos dias que esquenta. E em Parelheiros, por exemplo, que está perto da represa, é o contrário, você morre nas ondas de frio,
porque tem uma cobertura vegetal importante ali e também no dia, né, com uma pequena influência dos dias anteriores. Quer dizer, dentro de cada cidade, não é só gordura marrom e habitação da sua casa, o entorno, os serviços ambientais, o entorno influencia o microclima e, consequentemente, o efeito. Morre-se geralmente de pneumonia e morre-se geralmente de doenças cardiovasculares, né? Os mecanismos disso a gente não vai ter tempo de explicar, mas existe. Bom, então o que a gente fez, né? Nessa rede, a gente pega e estuda o que faz uma cidade, né, no Brasil, né? Agora, como é que isso funciona no Brasil? Então, a gente pegou agora dados de internação hospitalar de 1.840 cidades brasileiras, de novo, 15 anos de dados, e vamos ver quanto que uma onda de calor levava a aumento de internações na rede do SUS. E aí desagregamos esses efeitos por indicadores socioeconômicos. Então, você vai ver, por exemplo, que educação, grau de qualidade de urbanização, aqui é o pior tipo de urbanização, a renda familiar, o produto interno bruto per capita e as classificações do Banco Mundial mostram que quanto mais pobre, maior o risco de morrer num dia, num período quente. Isso por vários motivos, e um deles é, ou seja, o CEP, o Código de Endereçamento Postal, é tão importante quanto seu código genético ou seus fatores epigenéticos na determinação da morte. Ou seja, morrem não somente as regiões, nós temos variações regionais, como também dentro de cada cidade, isso é uma estimativa nacional, em geral, para variar, quanto mais pobre, maior é o efeito. Isso corre o risco de que os efeitos da temperatura vão aumentar os já proverbiais distinções de desigualdades na saúde de nosso país. O que faz uma cidade ser resistente ao calor ou resistente a frio? Para frio, a gente acompanhou isso, 440 cidades do mundo inteiro, mas nós vemos que a maior vulnerabilidade ao calor estão nas cidades mais povoadas e com mais densidade populacional, quer dizer, uma medida de agregação, nas cidades que têm mais gente idosa, que tenha maior nível educacional, que também mostra o tipo de... geralmente acontece na cidade. Na realidade, essas duas variáveis, a densidade e o nível educacional, estão relacionados. A desigualdade social, o índice de Gini, é o mais importante. E a poluição. E isso aqui é a única vez que eu vou falar de poluição, porque, evidentemente, tanto a poluição fragiliza a nossa resposta ao calor, quanto o frio, né? As ondas de calor, por nos desidratarem, por colocarem um estresse adicional ao sistema cardiovascular, que tem que bombar mais depressa, manter a pressão arterial num território periférico vasodilatado, ele também aumenta a vulnerabilidade por mortes cardiovasculares na poluição. Então, eu estou artificialmente separando, mas mostrando que poluição e desigualdade social têm o mesmo peso como modulador de efeito para as respostas ao calor. Bom, agora, esse aqui é um estudo que mostra, por exemplo, riscos que a gente não tem assim tão óbvios. Suicídio, por exemplo. Ondas de calor estão relacionadas a comportamento agressivo. E isso está explicado porque existe uma comodulação entre os mecanismos centrais de termorregulação e os níveis de serotonina circulantes. E o que a gente vê é que existe essa estimativa global para um aumento de 5, de estar acima do percentil 93 de temperatura, mostrando que, à medida que a temperatura aumenta, a estimativa global de suicídios aumenta. Foram avaliados mais ou menos 1 milhão e 800 mil suicídios em diferentes partes do mundo, com dados de temperatura. E isso varia de país para país. Então, você vai ver que o Brasil, quando você está nos dias mais quentes, a taxa de suicídio no dia seguinte aumenta ao redor de
aqui mais ou menos dá quase 18%, né? E tem países que o efeito é muito maior, né? A África do Sul, por exemplo, né? E que é o campeão mundial do suicídio nos períodos de calor. Ou seja, outros desfechos que vão além dos cardiovasculares e respiratórios também aparentemente estão relacionados com isso. E vamos ver agora para país, né, desagregado, essa é a curva de risco de suicídio em função das variações de temperatura. E você vai ver que, no geral, existe um aumento para a maior parte dos países avaliados, existe uma tendência de aumento de temperatura, aumento do risco de suicídio com diferentes tipos de desfecho. Esse estudo aqui foi agora aceito, foi publicado essa semana no Lancet, no Planetary Health, mostrando, então, agora a pergunta é a seguinte: é a temperatura ou, independentemente da temperatura, a variabilidade da temperatura ao longo do dia? Então, é o temperature diurnal range que a gente está mostrando frente às projeções climáticas que são previstas no futuro para várias décadas, né? Então, com dois cenários do IPCC, 2,5 graus e 8,5 de aumento, e mostramos que, à medida que se nós não conseguirmos relacionar, né, controlar o aumento da temperatura, nós teremos, esse é o risco de mortalidade que vai ser previsto, e já ajustado para a temperatura, quer dizer, não é a temperatura absoluta do dia, mas como ela varia ao longo do dia, essas instabilidades da temperatura que são previstas pelos modelos climatológicos vão estar associados com um aumento substancial de mortalidade atribuível por todas as causas. Quando a gente vai agora para estudar isso no Brasil, também naquela rede, né, nós vemos que esses são os extremos de temperatura que estão associados com internações, né? Elas são, basicamente, como eu disse, são esse é o aumento de hospitalização por um aumento de 5 graus centígrados na temperatura, e você vai ver que existe, para essa faixa etária de 0 a 4 anos, existe uma vulnerabilidade maior, e depois nos idosos que começa a subir de novo, né? E em geral, homens são mais vulneráveis à variação de temperatura na fase fértil, e as mulheres passam a ser mais vulneráveis na idade e começam a distanciar isso a partir dos 50 anos, que é o efeito da falta de hormônio de estrógeno na termorregulação, que bagunça tudo, né? E quando a gente vai analisar agora também isso por diferentes regiões no Brasil, você vê que, com exceção da região norte, né, a maior parte das doenças do Brasil a estimativa nacional, quando você tem a temperatura, a gente fez, basicamente, você lê esse gráfico, essa figura com percentil 90, 92, 95 e 97, temperatura por 2, 3, 4 dias, diferentes estruturas de defasagem. Em geral, quanto mais quente e maior for a duração da onda de calor, maior o efeito, com exceção da região norte, incluindo a região nordeste, com pouco efeito, mas na sudeste e sul, o efeito é muito importante. Nós não estamos preparados para calor aqui. E nós temos também, quando você divide isso por faixa etária, de novo mostra a preferência para os idosos. Quanto mais quente, mais as crianças e mais os idosos vão ter efeito, e para diferentes desfechos: perinatal, endócrino, doença de complicação das doenças de pele por sudorese, alterações geniturinárias por infecção urinária e desidratação, alterações respiratórias, descompensação de tumor, comportamento violento, como agressividade e autoenvenenamento, e doenças maternas e cardiovasculares. E isso aqui já foi repetido, agora eu posso parar de falar, e acho que tem tempo com a discussão. O que eu queria dizer é o seguinte, para finalizar, as conclusões finais, é que
As cidades já são um laboratório natural pelas diferenças de temperatura regional e pelo grande número de pessoas que adoecem, né? Tem uma densidade populacional muito grande, tem massa de dados, para dizer que o clima e as instabilidades do clima já promovem em si, independente das outras causas externas, que são que paradoxalmente são aquelas que estão sendo abordadas principalmente no IPCC, elas já são um laboratório para saber o que vai acontecer quando a coisa esquentar. E o quadro não é bom. Ele pega crianças, pega idosos, e os mais pobres. Isso significa que o clima, embora esquente para todos, para alguns é muito pior. E, principalmente, a gente sabe o que tem que fazer dentro do espaço urbano, com mudanças do uso e ocupação do solo, e talvez isso seja um estímulo. E se a gente colocar dinheiro nisso, a gente estima hoje, em média, que 5% do orçamento de custos do SUS vai por causa do clima. Isso é muito dinheiro. Então, era isso. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade. Muito obrigado. Saldiva, muito obrigado, como sempre, sensacionais as intervenções, todo esse universo, esse contexto que vai muito mais, muito além do que a gente imagina da relação direta de mudança do clima com a saúde humana. Então, eu gostaria agora, a gente tem algumas perguntas, a gente vai ter um momento para o debate aí, de talvez uma meia hora, algo em torno disso, 40 minutos, né? Então, a gente tem algumas perguntas e uma das primeiras que vem, que nos chega, ele vai um pouco nessa linha do custo financeiro, né? Por exemplo, que você acaba de mencionar, Saldiva, sobre do SUS associado a questões climáticas, né? Então, quais são as estratégias de adaptação que você, a Sandra, já observam que está em curso no planeta? Quer dizer, a incorporação desse risco climático nas estratégias de adaptação dos distintos órgãos de gestão pública no mundo e no Brasil, isso já acontece ou a gente ainda está longe disso? A gente está numa fase de diagnóstico da relação de impacto de mudança climática e saúde. É rápido, talvez a Sandra saiba melhor do que eu. Nesse custo que eu falei de 4% do SUS, não está contada a poluição do ar, que tem os efeitos locais. Isso é só a temperatura. Mas se você colocar a poluição e juntar os dois, porque a fonte é a mesma, né? Geralmente é combustão ou queima de floresta, que produz poluição e gás de efeito estufa. Se você somar, dá mais. Tem países que já fizeram a conta e vão para frente, mas existe no nosso momento que nós estamos passando no Brasil, em alguns países do mundo, uma falta de liderança gigantesca. E as lideranças que existem não pode dizer que são lideranças que mereçam, assim, digamos, que tenham um papel disponível ou que tenham um papel que esteja à altura do cargo que ocupam. Então, eu vejo que, a poluição, né? É coisa de país pobre, e também existe no sentido de que, a poluição não é impedimento para o desenvolvimento econômico, mas sim ela é uma consequência da falta de desenvolvimento econômico. E quando você faz a conta, quem trabalha com a econometria disso, dos abatimentos, sabe que a saúde em si pagaria muito da conta das medidas de mitigação das emissões. Mas você precisa ter para isso princípios, visão de futuro, liderança, e eu acho que esse artigo no almoxarifado da política mundial hoje está em falta. O pessoal se especializou muito em setor de entregas, mas muito não cuidou do estoque de princípios e valores. É isso mesmo. Sandra, você gostaria de comentar essa questão? Gostei muito do comentário do Saldiva. Sem dúvida nenhuma. Então,
Nos últimos, eu diria que nos últimos 3 anos, entendeu? Nós, verdadeiramente, nós perdemos, perdemos recursos humanos, perdemos pesquisa, perdemos muita coisa, porque até mais ou menos 2015, 2016, né? Esses cálculos vinham sendo feitos, a questão da atenção primária, né? Da atenção básica, que é fundamental, porque se você não tem atenção básica, você vai sobrecarregar onde? Você vai mais adiante, né? Então, é a internação e chegando muitas vezes a óbito. E hoje, a situação que nós estamos, eu corroboro 100% com o professor Saldiva, porque nós não temos gestão, nós não temos gestão. Então, se você não tem fiscalização, você não tem gestão, na verdade, nós retrocedemos aí, no mínimo, uns 20, 30 anos. Então, para a gente retomar esse barco, esse custo vai ser muito alto. Esse custo vai ser muito alto. E outra coisa, né? Bom, vocês acompanharam o que aconteceu, tem acho que 2 semanas, né? Esse ensaio para privatizar a atenção básica. O que é isso? Ficou louco? A loucura chegou a que nível? Não é? Porque não pode, não tem como. Então, se você tem uma atenção básica eficiente, mas eles estão tirando tudo. Então, olha, eu não vejo realmente, eu não vejo, nós retrocedemos totalmente na questão das políticas públicas, na questão da adaptação. Hoje nós não temos nem liderança dentro da Convenção do Clima, vinda do Ministério do Meio Ambiente. O ponto focal não existe mais de nenhuma convenção, diga-se de passagem. Então, nós estamos na contramão, nós estamos na contramão. E o custo será imensurável para que a gente possa retomar uma situação. Mesmo assim, nós estaremos a reboque do que o mundo está avançando, com certeza. E nesse aspecto, assim, da gente pensar no contexto da importância, por exemplo, da contribuição científica, né? Como é que a comunidade científica pode, na realidade, identificar elementos que sejam cruciais para a questão de, por exemplo, informar, ou melhor, informar o A universo sociedade. de tomada de decisão de alguma forma, né? Dentro desse contexto. Quer dizer, quais são as lacunas que você mostrou alguns dados super importantes, por exemplo, da relação entre poluição do ar e problemas relacionados à Covid, né? Com Sim. agravamento da Covid. Professor Saldiva, essa relação de temperatura e suicídio, quer dizer, são elementos que eles são de uma importância social enorme, fora todos os outros que vocês mencionaram. Quer dizer, existem lacunas científicas ainda que a gente possa, vamos dizer, destacar no sentido de trazer o alerta, por exemplo, alertados podem ser das questões mais dramáticas que a gente vive, ou que a gente tende a viver, ou que a gente projeta a viver nesse contexto de relação entre saúde e mudança climática. Olha, existe sim, existe a competência para desenvolver. Isso não resta a menor dúvida que o Brasil tem. O Brasil poderia estar liderando na América Latina toda, ele poderia ser o grande protagonista em termos de capacitação, inclusive por exemplo, das escolas de saúde pública da América Latina, porque a variabilidade climática dentro do Brasil é incrível. Eu saí do Rio, tem acho que 3 semanas, 4, eu saí do Rio numa temperatura, eu cheguei em 49 no, aqui, ali no Cuiabá, entendeu? Então você tem uma variabilidade nesse país e uma representatividade científica em todo o país, em tudo. Vai do Amapá até. Então, e com isso, a gente poderia realmente crescer muito cientificamente. Nós temos o maior laboratório natural, que é o bioma da Amazônia, o bioma Pantanal. Agora nós temos esse laboratório com essa quantidade absurda de animais que foram mortos.
E esses animais, e não é só isso, nós estamos, inclusive, fazendo uma coleta de cinzas, de solos, para ver se a gente vai encontrar, vamos encontrar vírus, o mapeamento do que está sendo encontrado. Como é que você perde uma amostragem dessa? Nós estamos na busca de recursos para ver se a gente consegue. Você imagina, quer dizer, lógico, foi um desastre terrível, mas a gente não pode ficar lamentando. Bom, há essa possibilidade. Vamos aproveitar? Vamos dar conhecimento ao mundo do que nós temos. Nós temos, inclusive, em São Paulo, você tem coronavírus circulando. Nós temos, tem estudos mostrando isso. Você tem coronavírus circulando no Brasil inteiro, mas não com a gravidade que é o Covid, né? Porque são muitos coronavírus, né? E esse compêndio do Evandro Chagas, né? É impressionante os estudos que eles estão fazendo. Realmente nós temos de tudo aqui, né? Então nós poderíamos ser o grande protagonista disso. Você quer ver? Deixa eu fazer uma pergunta para o Paulo Saldiva. Né? Paulo, você trabalhou bastante com a questão de urbanização e saúde, né? Veja, o Brasil tem 80% da população vivendo em cidades, esse índice só vai aumentar nas próximas décadas. Como é que você vê? Quais são as possibilidades de mitigação dos efeitos na saúde? Quer dizer, tanto das mudanças climáticas quanto da questão de poluição do ar urbana, ao longo das próximas décadas? O que está faltando para o Brasil fazer para realmente melhorar a questão da saúde nas grandes cidades brasileiras? Paulo, eu não sei se eu devia estar falando isso na FAPESP, que dá dinheiro para pesquisa, né? Mas eu acho que hoje, se você pedir dinheiro para dizer que poluição do ar faz mal para a saúde, tinha sentido nos anos 80, 90 e 2000. Hoje você já tem uma massa de conhecimentos onde a pesquisa devia estar sendo direcionada para a solução, exatamente para isso que você está fazendo. Eventualmente, isso dá um ou outro desfecho, como doenças reprodutivas ou alterações neurológicas. Como é que chega na cabeça? Mas do resto... Bom, nós começamos a trabalhar com isso faz muito tempo, né? E o que era uma causa à procura de uma doença, hoje já está nos livros textos das áreas de saúde, como vai ser ensinado para aluno. Então, e você já sabe o que tem que fazer, né? Também tem vários exemplos de investimento em transporte coletivo de baixa emissão, estímulo para a mobilidade ativa, recomposição da cobertura vegetal das cidades, enfim, medidas e, principalmente, cuidar do espaço periurbano, que é uma área, é uma terra de ninguém, dominada pelo crime organizado, por vezes com a conivência da Câmara Municipal, que legaliza empreendimentos clandestinos e avanços subvenenciais e tal. Então, saber o que a ciência já fez o seu papel, ela só falta criar a narrativa. E a narrativa é que está faltando. Está faltando um problema de comunicação. Então, eu, por exemplo, se eu tivesse assim, algum tipo de domínio sobre de comunicação, eu colocaria. Primeiro, eu linkaria os efeitos locais da poluição, que são mais presentes, já estão acontecendo, esses de clima, que já são imediatos, e tiraria a discussão do urso polar, por enquanto, né? Porque as pessoas não trabalham por altruísmo, e as que já estão convencidas já estão fazendo o certo. Você precisa convencer aquele indivíduo que hoje considera que ele tem o direito de gastar todo o combustível porque ele não vai estar vivo quando essas mudanças ocorrerem. Engano, ele já está sendo afetado agora, e as pessoas que ele gosta também estão. Então, nós temos que entender que o egoísmo faz parte do elenco natural das emoções humanas, e que não é todo mundo que vai fazer causas, digamos, ambientais e natureza geral. Essa narrativa está fraca. E outra coisa, tem que pôr dinheiro. Essa narrativa dos efeitos da saúde vai convencer o cidadão, e o dinheiro vai convencer o governante. Eu não quero dar para os jovens as frustrações que eu tive como na translocação disso para políticas. Eu acho que está melhor. Esse tipo de discussão que nós estamos fazendo é um avanço que não tinha 20 anos atrás. E eu não vou falar que é pássaro tartaruga, porque eu gosto de tartaruga, né? Eu tenho uma afinidade por quelônios bastante grande.
Mas está andando muito devagar, porque nós temos um prefeito muito ruim e um parlamento muito ruim. Desculpe eu falar desse jeito. Eu, quando vejo a propaganda política hoje para prefeito, eu imagino que ele devia financiar na políticas públicas da FAPESP um projeto de adição de fluoxetina na Cantareira, porque ninguém aguenta mais. Você não aguenta isso, você fica meio alterado da cabeça. Então, eu acho que a gente tem que começar a construir para a próxima legislatura, porque essa não dá tempo, e tentar... Eu não vejo também na atual estrutura política que prosperem candidatos independentes. Uhum. Eu acho que nós devíamos ter uma... Porque a estrutura partidária hoje é absolutamente deformada e você só seleciona o pior. O partido tem o dom de selecionar a pessoa que vai trabalhar para o partido e vai ajudar a ter fundo partidário e vai ajudar o partido se manter vivo. Então, eu acho que nós temos que ter um sistema democrático, sim, mas a estrutura partidária do Brasil, sem uma reforma partidária, eu acho que os municípios vão estar absolutamente perdidos. E nós temos tido, nos últimos anos, lógico que com grandes exceções e valorosas exceções, um conjunto de vereadores, que é um vereador distrital, mas distrital no sentido de manter o seu curral eleitoral, por vezes associando com associações de moradores, por vezes até com a criminalidade. E isso que eu acho que não tem jeito por enquanto. Por isso que a gente sabe o que fazer, mas é como se a gente tivesse um Alzheimer. O corpo manda as informações para uma cabeça e a cabeça está tudo alterada e se esquecem rapidamente do que eles deviam fazer assim que assumem o poder. Saldiva, posso aproveitar esse gancho só fazer uma, assim, juntando um pouco com alguma pergunta que chegou aqui, que tem a ver com essa história de pesquisa voltada à solução. Então, a gente tem um quadro de, vamos dizer, de um problema de saúde endêmico dentro do nosso universo, vamos dizer, político, institucional do país, provavelmente, e aí a gente tem que buscar soluções, a ciência voltada à solução. Como é que vocês veem, por exemplo, o envolvimento de outros setores da sociedade que sejam transformadores, né? E que, de alguma forma, repliquem isso na questão da gestão? A gente sabe que é um processo muito diferente, né? Mas existe um timing diferente também. Então, tem setores da sociedade que eles podem potencialmente funcionar como catalisadores de ações efetivas. E como é que a ciência pode, como é que a FAPESP, por exemplo, o programa pode buscar estratégias para que esses outros setores que são sensibilizados de outra forma possam ser efetivamente sensibilizados com informação sólida, informação robusta que a ciência pode produzir, produzindo, na realidade. Eu só vou pegar um gancho, depois eu vou... É muito difícil, porque você tem hoje um mundo onde a verdade está sendo... E a ciência está sob ataque. Uhum. Né? E a gente não está preparado para isso, porque a gente tem a epistemologia, a gente estuda a epistemologia como uma coisa que forma o conhecimento. Uhum. Existe, tem que se montar um centro para estudar a epistemologia da ignorância. Eu faria um observatório, porque as razões que fazem o indivíduo produzir ignorância pode ser porque o indivíduo é naturalmente ignorante, né? Então a ignorância ajuda ele a entender fenômenos complexos. Pode ser um indivíduo que tenha o mito de Narciso, por exemplo, ele descobriu uma coisa que ninguém descobriu. No caso das medicações, isso ocorre muito fácil. Eu sou mais esperto que todo mundo e monto uma narrativa de um complô internacional para prejudicar vidas, né? Tem você pode usar a ignorância como instrumento de ganhar dinheiro. Quando você vende, por exemplo, álcool gel ungido, eu duvido que quem está vendendo aquele álcool já ou semente de feijão se trate com aquilo, mas ele quer induzir, quer dizer, ele é basicamente desonesto e tem instrumento como forma de dominação política, né? Então, se você tivesse, eu montaria um sistema de verificar, de robôs que capturassem o discurso nas redes,
e produzissem informação qualificada baseada na demanda, porque a velocidade é muito rápida. Na China, por exemplo, tem uma youtuber que faz meme de verdade, não de mentira, né? Então, ela ficou, é muito famosa, ela usa a linguagem das redes sociais, porque a gente não conhece isso. Então, eu acho que a gente tem que modificar a estratégia de comunicação drasticamente. E isso funciona. Porque, veja, hoje, se o cara quiser, se qualquer prefeito quiser asfaltar um rio, não consegue mais. Né? Quer dizer, está mudando. Existe. Então, vai ter uma vantagem, tanto política quanto comercial. Por exemplo, a Natura, desculpe eu falar o nome, mas ela vende o produto dela porque ela está associada com uma produção mais limpa. Isso vai passar a ser uma vantagem competitiva, inclusive na guerra contra o agronegócio brasileiro, isso é usado, esgrimido. Então, o valor ambiental está cada vez mais importante. Por isso que eu vejo esperança. Eu vejo esperança. Mas nós temos que ter um observatório para detectar a bobagem, porque ela muda rapidamente com a velocidade epidêmica, né? E isso precisa ser... E no mundo onde você pode colocar alguém para falar alguma coisa que ela nunca falou, ou mesmo você vê ela falando através de um robô, e que você multiplica a bobagem por robôs, você tem que ter estruturas da mesma ordem de grandeza para poder fazer o contra-ataque. A nossa guerra hoje é de narrativas. Concordo plenamente com o Saldívar, 100%. Mas, nesse cenário, Jean, eu acho que a questão da educação ela está totalmente defasada, por exemplo, do avanço científico que o país teve e tem, porque a gente sabe que não há investimento, a gente sabe que as crianças não estão motivadas pela escola. Então, eu acho que a educação ela tem que ser trabalhada conjuntamente com as pesquisas, no sentido da gente... Essa informação de qualidade que a gente precisa... Nós estamos exatamente na contramão. Enquanto saem, sei lá, 2 milhões, né, de informações mentirosas, nós não temos nenhuma estratégia para colocar uma informação correta no ar, que é o que o Saldívar está colocando. Nós não temos essas ferramentas, não é? A questão do transporte de baixa emissão. Quando você conversa no interior do Brasil, mesmo nas áreas urbanas, as pessoas não sabem do que você está falando quando você fala que é necessário o setor transporte. Ele poderia dar uma mudada na qualidade, não só na qualidade de vida, na qualidade ambiental, na qualidade de vida das pessoas. Onde se viu uma pessoa levar 4, 5 horas desde a sua casa até o local que ela vai trabalhar, gente? Não é possível. E, com isso, ela vai, logicamente, ela vai transmitindo, seja vírus, bactéria, seja o que for, e ela também está se contaminando, não é? Nós precisamos realmente mudar a estratégia de comunicação, não resta a menor dúvida. Nós temos que buscar... Outra coisa, nós temos que buscar parcerias daqueles que discordam da gente, porque a gente busca parceria com quem concorda com a gente. Aí é muito fácil. Nós temos que buscar exatamente o oposto. E nós não temos essa estratégia, nós não sabemos como fazer isso. O setor da agricultura, ele continua. Você vê tudo isso que aconteceu agora no Pantanal. Olha o custo. Qual foi o custo dessa perda da biodiversidade, de vidas, de hospitalizações, tudo isso? Qual foi o custo? E o setor agrícola, o agronegócio, ele está silencioso. E ele não mudou. Não sei se vocês chegaram a ver, né, algumas das informações que saíram na internet. O pessoal discutindo e vamos continuar fazendo o que sempre fizemos. Não é possível que um dano desse... Deixa eu pegar um outro gancho.
e discutir agora não a questão urbana, mas a questão do Brasil remoto, digamos assim, né? Você anda muito pela Amazônia por aí, e se tem uma coisa que a pandemia do Covid-19 escancarou foi a fragilidade do sistema de saúde brasileiro nas áreas mais remotas, né? Uhum. Então, onde, por exemplo, descobrimos que um estado que nem o Amazonas, que é do tamanho de uma Alemanha, só tem UTI na cidade de Manaus e mesmo assim você conta os leitos de UTI nos dedos das mãos e dos pés, né? Quer dizer, como com o agravamento provável das questões de saúde, particularmente nas regiões tropicais, esta vulnerabilidade deve ser enfrentada do ponto de vista da Fiocruz, que é uma entidade símbolo da questão da proteção da saúde no Brasil. Olha, em relação à Fiocruz, você sabe que tem Fiocruz no Mato Grosso, na Amazônia, ela está no Brasil, né, por região do país. Eu acho que primeiro é você capacitar a atenção básica para que ela esteja preparada para isso, porque nas áreas remotas não há serviço de saúde. Então, o que acontece? Um Yanomami que tem que viajar 15 horas para chegar numa unidade de saúde em relação ao Covid, ele já morreu, ele não tem condições. Então, mas também não tem luz lá, não tem energia. Então, como é que você faz para manter uma vacina num território Yanomami, por exemplo? Então, você tem toda uma infraestrutura que tem que ser remodelada, que tem que ser, precisa de investimento. Nós precisamos de investimento nessas áreas remotas. Por outro lado, eu achei até que você ia me perguntar alguma coisa nesse sentido. A outra pergunta é o seguinte: nós estamos diante de uma pandemia. Alguns indígenas foram atingidos. Eles estão muito próximos dos vírus de tudo. E eles têm muito a ensinar para a gente, porque os surtos acontecem, mas são mínimos. E será que não está na hora da gente aprender o que acontece? Como é que eles conseguem resolver essa situação? Nós não sabemos. Olha, bom, a malária continua, né? Agora, então, a malária está atacando direto. Mas eles têm um conhecimento que nós não temos esse conhecimento. Então, a Fiocruz ela tem que reunir não só esse saber local, né, principalmente das comunidades tradicionais, com a tecnologia que ela domina. Ela fez um hospital em dias aqui no Rio de Janeiro, que custou, parece, 240 milhões, e ela conseguir montar nessas áreas remotas não só um atendimento de fato, mas um aprendizado a partir das populações tradicionais, que não resta menor dúvida que elas têm algo a ensinar para a gente relacionado com essa pandemia. Você vê as crianças segurando o bicho preguiça, com os animais que são hospedeiros dos vírus. O que acontece? Nós precisamos conhecer um pouco mais da genética, né? Do polimorfismo dessa população. Ela tem uma proteção natural? Como é que ela obteve essa proteção natural? Então, é por aí. Eu acho que são outras áreas de pesquisa. Eu concordo plenamente com o Saldiva. A gente já sabe que poluição do ar, o que ela causa, mata, quais são os grupos vulneráveis, tudo isso. Tudo isso. O que a gente não sabia era a implicação, né, da Covid junto. E os outros vírus? Não é? Então, outra coisa, a epizootia da malária, por exemplo, da febre amarela, onde o macaco é o grande indicador que você tem febre amarela e que vai matar o homem se você não fizer nada. O que você faz em termos de adaptação? Você vacina a população como um todo de febre amarela, porque o macaco deu, né? Ele deu o sinal que, ele morreu de febre amarela. E você vê o que aconteceu aqui no Brasil. Mataram os macacos. Foi impressionante aqui no Rio de Janeiro, onde você espera que o nível educacional seja um pouquinho melhor. O que as pessoas faziam? E não era só ignorante, não. Matando os macacos, pelo amor de Deus. O macaco é um indicador. Então,
há uma falha terrível na comunicação. Nós não sabemos nos comunicar e a informação de qualidade ela não está chegando onde ela deveria. Viu, Sandra e Paulo, eu acho que a gente passa por um momento, talvez nos últimos 5 a 8 anos, uma coisa muito recente, que é a profusão absurda de informações e todo mundo resolveu a comunicar alguma coisa da forma como acha que tem que comunicar e muitas vezes com viés, né? E eu acho que isso é um elemento de contaminação da comunicação toda. Então, cabe muito à ciência fazer o paralelo, fazer o contraponto de informações que são absolutamente não confiáveis, né? Agora, eu acho que passa, sim, de uma estratégia de comunicação muito importante. Nós temos que revisitar isso, porque, de alguma forma, a gente não tem que ser só o propagador da informação trágica, a gente tem que ser o propagador das soluções também. Onde que nós vamos buscar essas soluções? Né? Onde é que elas estão? Como é que elas podem ser implementadas, né? Independente da dificuldade toda. Eu só queria trazer um elemento, saiu um artigo super interessante hoje no Environmental Research Letters, falando justamente o quanto que a ciência está resgatando a informação de tradicional para entender mudança climática. Então, vai um pouco entender adaptação à mudança climática, nessa relação de pessoas-ambiente, né? Isso vai um pouco na linha também de algumas perguntas que a gente recebeu da Roseli, da Thaís, enfim, do Diego, que tem, que envolve essa questão de como é que a transformação do meio, né, por mudança climática potencializa o impacto, que eu acho que vocês já trouxeram muito disso. Então, a gente tem essa concentração em ambiente urbano, que o Paulo trouxe à tona, e que a gente, obviamente, é onde está a população, mas tem toda essa relação com patógenos, enfim, com vetores que mudam certamente associados à mudança de uso do solo, à mudança da relação do homem com o meio, né? Então, como é que a gente traz essas soluções para essa questão, né? Não é trivial, obviamente, eu acho que às vezes as soluções estão aí, elas só não são implementadas, né? Mas a ciência tem essa obrigação de continuar aprofundando os resultados para robustecer os dados, né, e as informações. Como é que vocês veem mais ou menos isso na questão da solução? Olha, a gente tem isso na frente, a gente tem que caminhar para isso. O diagnóstico da relação institucional com essa temática, ele é dramático, mas nós temos que buscar alguns elementos também que nos tragam, sejam nos diferentes setores, sejam nas diferentes instituições. Eu faço parte de uma sociedade meio esquisita, assim, que é só a sociedade de Urban Health, né? Que cuida de Urban Health, que é um produto da Confederação Internacional de Academia de Ciência, que produziu um setor de Urban Health. Quem cuida disso é uma pediatra, a Jo Bufford, e eu faço parte do comitê científico disso. E a gente está elaborando a definição do que nós vamos fazer nos próximos 5 anos. E a definição começou dizendo que a saúde urbana não é cuidar da saúde das pessoas que moram na cidade, mas entender melhor a fisiologia desse ecossistema complexo, inclusive do seu entorno. Ou seja, o que a gente está querendo passar é que você não vive às custas do recurso natural do seu entorno, mas tem que viver baseado nele. Porque senão nós vamos pegar água daqui a pouco a 400 quilômetros da cidade de São Paulo. Né? Então, isso muda tudo. Quer dizer, você diz que o homem dialoga com o sistema, contribui para ele e tem benefícios dele, né? Então, acho que essa é uma solução melhor, e isso acho que é um avanço. O segundo situação, né, no caso da Amazônia especificamente, é que a Amazônia já tem algumas soluções da iniciativa privada, de algumas ONGs, de fazer postos de saúde flutuante, né? Porque você não tem massa para de fazer. Você tem um barco de referência, que tem a medicina, que seria, digamos, um hospital secundário, e barcos
que vão passando naquelas pequenas comunidades e fazendo a prevenção e promoção de saúde. Quer dizer, o programa de saúde da família é embarcado, né? E tem jeito de fazer. O problema que eu acho que é, primeiro, é a narrativa. O segundo é que, por algum motivo, o mundo ele passou a ser governado, o discurso passou a ser baseado em ódio, né? Ou uma agressividade grande. E a agressividade ela é irracional, e como irracional, ela não constrói nada, ela é destrutiva. Embora tenha algumas irracionalidades, como a paixão, que são criativas, mas não é o que está, digamos, dominando agora. Porque você quer sempre destruir o seu inimigo. E quando você destrói uma parte da sociedade, uma parte das suas ideias. E isso é um problema que vai ser, aparentemente, o pêndulo está começando a alterar. Mudou para um lado, depois vai para o outro. Mas a gente não tem controle sobre isso. E o que eu sinto na sociedade, com contato, é que as pessoas têm ódio, né? Medo. O ódio não dá para combater. Mas o medo, o antídoto do medo não é a coragem, ela é a esperança, eu acho. E acho que quem deve fornecer a esperança é a ciência. Mostrar que existe esperança, que existem soluções possíveis. E esse discurso positivo, ele se contrapõe ao ódio. Desculpa eu estar parecendo um piegas, assim, ou romântico, mas eu acho que a alma das pessoas é isso, elas precisam de esperança. Elas precisam de esperança para combater o medo de se contaminar na rua, de que vai faltar comida, que vai perder o emprego e uma série de outras coisas. Isso é o que está faltando na gente. Nós não fomos treinados para isso. Nós somos treinados para publicar na Science e achar que alguém vai entender aquilo que a gente escreveu na Science. Eu, por exemplo, se eu abrir a Science, eu não vou entender o título de 90% dos artigos. O título. E, então, tanto que vocês contratam jornalistas para fazer apertar uma tecla SAP para contextualizar aquilo para o público geral. E é isso que a gente não tem no Brasil, né? Uhum. Ainda consolidado. Um bom Science Media Center. Porque nós não temos esse talento. Quem tem que ter, tem gente capaz de fazer isso. A FAPESP tem uma revista de divulgação. Mas ainda ela é para um público erudito. Quero ver chegar na ponta. Quero ver as pessoas se encantarem com a ciência e terem orgulho da ciência. E eu acho que isso é o grande desafio para um sistema público. Porque agora, por exemplo, nos Estados Unidos, tem um enorme fechamento de universidades. Eles estão passando por uma crise financeira, pela alteração da pirâmide etária e pela crise dos estados. Então, você está prevendo uma enorme redução das vagas de universidades nos Estados Unidos. Então, quer dizer, e como também o boom econômico não depende de ciência e educação, depende de coisas houve um desinteresse também, quer dizer, diminuiu o número de pessoas da idade e também diminuiu a necessidade de você ter algum tipo de conhecimento. E a ciência é importantíssima. A ciência é um preenchimento de vazio, é preencher uma curiosidade, ela tem um ato criativo intrínseco. Nós estamos precisando fazer isso. Então, se eu tivesse que aconselhar a FAPESP para alguma coisa, seria montar um laboratório de comunicação de ciência, um programa de comunicação de ciência e formação. Tem alguns que fazem melhor. Você vê a Natália Pasternak que vai, né, num estilo dela, bastante combativo, bastante incisivo. Mas também, e tem várias modalidades, tem que compor um quadro grande de vários matizes de comunicação de ciência voltado para diferentes públicos. Esse seria talvez o grande desafio, que eu não sei como fazer, mas que precisa, precisa. Excelente, Saldívio. Eu acho que são elementos importantes para a gente, né, abrir a perspectiva de como realmente buscar soluções. Sandra, você queria comentar alguma coisa? Eu vou um pouquinho na onda do Saldiva, mas eu acho que a gente não pode esquecer que nós temos uma floresta em pé. Agradeço às comunidades tradicionais. Ponto um. Ponto dois, nós temos que resgatar esse conhecimento das populações tradicionais. Eu trabalho com Yanomami, trabalho com Munduruku.
É impressionante, impressionante. Você conversa com eles uma hora, você diz, meu Deus, de onde vem tanta sabedoria? E nós estamos passando por cima disso. E agora, eu acho que a Covid ela mostra isso. Ela aponta para isso. Nós temos que restabelecer esse contato e resgatar esse conhecimento, esse saber local dessas comunidades. Eu acho que se a FAPESP for nessa linha e estreitar essa relação, eu acho que vai ser bem inovador. A questão também da comunicação, eu acho fundamental, né? A informação de qualidade, mudar a estratégia. Eu vi o que saiu da FAPESP hoje, né? A informação do Pantanal. Mas, assim, quando eu li, o que eu senti falta? Exatamente, vamos ouvir aqueles que estão lá, vamos ouvir aqueles que estão tentando resgatar um Pantanal que não existe mais e que estão extremamente afetados emocionalmente, psicologicamente, por tudo que aconteceu. E que nós urbanos, dificilmente vamos conseguir entender o que eles estão sentindo. Então, eu acho que nós temos que buscar outras inovações que não passam exatamente pela aquela ciência tradicional que a gente vem fazendo. E eu acho que o resgate das populações tradicionais ela poderá ajudar bastante, principalmente no que se refere à questão das zoonoses nas áreas remotas. Nós não podemos esquecer o papel que as áreas protegidas têm na Amazônia. Elas funcionam como grandes barreiras naturais para um conjunto de micro-organismos que nós nem conhecemos. Então, todo esse conhecimento, eu acho que ele veio à tona agora por causa da Covid, né? E também porque tem muita gente dizendo, não, daqui um pouco vai ter uma pandemia que, bom, se continuar o desmatamento e queimada do jeito que estão fazendo, óbvio que vai acontecer. Mas eu acho que esse saber popular, ele pode ser resgatado e pode contribuir muito para a ciência. Legal, Sandra, Tchau. muito bom. Quanto à questão que o Paulo Saldiva colocou, da questão de comunicação, de ciência, eu queria lembrar o excelente trabalho que o Instituto Serra Pilheira tem feito nesta área, né? Soltando vários editais para as pessoas desenvolverem métodos inovativos, né? De fazer a mensagem científica chegar na população, que não é uma coisa muito trivial de fazer, né? E o Brasil está engatinhando nessa questão, mas eu acho que o Serra Pilheira é um exemplo muito positivo nesse sentido, e com certeza a FAPESP também deve atuar nessa área, né? E quanto à questão que a Sandra Reikon colocou, quer dizer, a FAPESP ela solta editais, né, chamando projetos específicos em áreas estratégicas, mas ela também, a maior parte da sua atuação se dá através da iniciativa dos próprios pesquisadores colocando propostas. Então, com certeza, as propostas que explorem as vulnerabilidades, por exemplo, das mudanças climáticas e aumento de zoonoses e de novos vírus, são extremamente bem-vindas, porque são áreas, estratégicas para a gente. Né? Bom, nós já estamos às 4 horas da tarde. Eu ia até passar a palavra para você finalizar, viu, Paulo? Porque Isso, então eu acho que foi uma discussão extremamente interessante, muito relevante. Em nome do programa FAPESP, eu gostaria de agradecer o Saldiva e a Sandra Reikon e também a Helena Nader, que não pôde participar por outras razões, mas realmente este tema é estratégico para a gente, estratégico para a FAPESP, para a sociedade brasileira, e nós com certeza vamos ampliar novas áreas nessa questão, não só associados com a vulnerabilidade que o Covid mostrou para a gente. Então, mas foi muito interessante essa discussão. Vocês ampliaram a discussão, não foi só saúde, mudanças climáticas, foi sobre divulgação de ciência, foi sobre a questão de vencer
vícios políticos que o Brasil tem, e eu acho que essa é uma mensagem muito clara de que, olha, a ciência hoje extrapolou e muito só as disciplinas tradicionais que a gente trabalha, mas na verdade se tornou alguma coisa muito, muito mais ampla, e isto é positivo do ponto de vista da sociedade. Então, em nome da FAPESP, eu gostaria de agradecer a Sandra e gostaria de agradecer ao Paulo Saldiva pela excelente e brilhante exposições e discussão. Jean, está com você. Legal, muito obrigado, Paulo. Muito obrigado pelas palavras finais. Sandra e Paulo Saldiva, super obrigado pela contribuição. Como o Paulo falou, foi espetacular. Eu acho que a gente trouxe elementos muito importantes, não só para o programa, não só para a FAPESP, mas como para a sociedade, para pensar a respeito dessa temática. Então, eu queria agradecer novamente a presença de vocês, o tempo, e queria lembrar todo mundo que está, inclusive, na tela do YouTube, a gente tem mais um próximo webinário, que vai ser o último dessa série, que o programa FAPESP de Mudanças Climáticas está organizando, que vai ser no dia 24/11, sobre dimensões sociais e econômicas, né? Então, muito obrigado pela presença de todos que participaram, que enviaram perguntas, e até uma próxima oportunidade. Um abraço a todos. Obrigado.